Hello, students! Good morning! Começando aqui a nossa aula de hoje, vamos falar sobre um país que eu tenho vontade de conhecer, hein? Vou mostrar para vocês aqui o nome desse país. É um país diferente, poucas pessoas conhecem, pouca gente fala nesse país, mas deve ser muito interessante. O nome dele é Iceland. Iceland, em inglês. Vocês já ouviram falar desse país? Iceland? Alguém já ouviu falar? Eu não. Não? Eu vou mostrar as fotos aqui para vocês. Deixa eu só aceitar uma pessoa aqui. Bom, eu vou abrir aqui. Deixa eu só abrir aqui para vocês. Compartilhar minha tela. Vocês vão dizer se vocês estão vendo ou não, tá? Vou compartilhar as fotos. Eu fui lá no Google e coloquei as fotos desse país para vocês, ó. Não, Vocês estão vendo aqui? não. A minha tela compartilhada, não? Tô vendo. Meu Deus, é Olha que Antártida. maravilha. Iceland. Antártica. É bem geladinho, ó. Ice. Não, não é Bonito. Antártida, é Iceland. Pessoal, ice significa gelo. Gelo Então, também, é né? a terra do Gelândia. gelo. Gelândia. Iceland é a Islândia. Olha só que maravilha do país, né? Lindo demais. Que Bem, lindo! lindo. Uma amiga minha já foi para lá, para Iceland, Pode disse que ser a realmente. gente não vendo? Olha, bem geladinho e E tinha paisagem de homem medieval lá. mar. Eu É só bem queria. Ô, tia, eu só queria estar aí, porque aqui já faz um calor medonho. medieval. Eu ouvi falar, peraí, eu ouvi falar, eu não sei se é lá que o pessoal do foi inspirado o Clash Royale. Se eu não me Eu engano, tô foi inspirado o jogo Clash Royale. Inclusive, vendo. eles falam Tia, tem gente lá. não. Eu tô vendo, tia. Tem gente que não Não tá me vendo a sua desce. tela. Não tá vendo a minha tela? Eu tô vendo, mas o Isaías não tá vendo sua tela. E mais gente. Ah, tá. Pessoal, quem não tá vendo, é só eu tô mostrando aqui, é que eu fui no Google e colocou e escrevi Iceland. Escrevi Iceland. É só digitar lá que vocês vão ver depois. Mas quem não tá vendo, não se preocupe, vocês vão ver agora, sabe aonde? No livro de vocês. No livro de vocês tem Iceland. Indonésia, Abram lá Jesus Polares, na página 70, page 70. Vocês vão ver mais partes desse país agora, quem não conseguiu ver aqui na minha tela. parabéns. Meu Deus, verdade, verdade. É page 70, página 70. Olha aqui, ó. Essa página aqui, Wild Nature, ou seja, natureza selvagem. É um lugar realmente de natureza muito bonito. É, tem cada paisagem. Olha só o número 1, number 1. Eu quero que vocês escutem a pronúncia que eu vou ler aqui do número 1. Repitam em casa. Podem repetir com o microfone desligado para não dar eco. Tá? O importante é vocês me ouvirem e se ouvirem. E eu vou explicar cada lugar desse. Então, o primeiro que vocês estão vendo aí na page 70 é a cave. Cave, repitam comigo, cave. O que que é cave? Cave é uma caverna. Então, lá tem muitas caves, tem muitas cavernas. Caves e cavernas geladas mesmo, para explorar. Quem teria coragem de ir em uma cave, hein? Vocês teriam coragem de entrar em uma cave? Alguém teria coragem? Aqui da sala? Eu não. Não. Nem na, que nem que a vaca tussa. A Clara Games, tá aqui, Clara Se Games. vier um iete. Sim, a Cris Dourado, que eu sei que não é o nome de vocês, é o nome dos pais de vocês, mas é o que eu tô lendo aqui. Cris Dourado disse que também teria coragem. Olha, Cave, eu não sei não, viu, gente? Não sei se eu teria coragem. Tô pensando seriamente. Vamos pro próximo. Number two. No number two, então tem cave, é o number one. Number two, glacier. Que é o glacier? É uma geleira. Ah, essa aí eu tinha coragem. Glacier.
de visitar a geleira. Repito aí. Pessoal, vai nadar, aí o gelo quebra. Exatamente. Ah, eu teria, só teria um pouquinho de medo de cair, né? De repente aquele gelo derreter e cair. É, isso é. Mas não sei, eu queria. Teve um cara que tava no glacier, tia. Ele, um youtuber, ele tava nadando debaixo do glacier e quase se afoga, quase morre. Sorte dele que ele conseguiu escapar. Tá vendo? É, tá meio perigoso, né? Glacier. Então, vamos repetir. Glacier. Glacier, não é glacier. Glacier. Number three. Number three, nós temos aqui a jungle. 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 Jungle é a selva. Jungle. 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 Tem até uma musiquinha. The jungle, the mild jungle, the moon. The lion sleeps tonight in the jungle, the Maya jungle. Já ouviram falar dessa música? Jungle, jungle. E aí, depois, jungle, então, é a selva. Quem gostaria de visitar uma selva, uma jungle? Deus me livre. Eu queria falar. Assim, ó, bem rápido. Mas não entrar, mas é impossível, né? Acho que não pega na hora. Eu tinha coragem que eu levava um mochilinho. É, muito bem. Jungle. Tem o number four. Number four, olha aí. Ocean. Ah, ocean, a gente tá mais que acostumado com ocean. A gente mora em um lugar que tem aqui o ocean. Ocean. Atlantic Ocean. Atlantic Ocean. Ocean, todo mundo gosta, né? Eu acho que sim. Number five. Number five, river. River. Pessoal, river. O que é um river, teacher? Olha que river lindo. River, river é o rio. River é o rio. Quem quiser escrever rio aí do lado, pode escrever. River. River. Que é muito lindo. Eu achei que essas pedras eram areia. É pedra. É lindo. É bonito para tirar foto, assim... Eu gosto, só que eu não gosto de tomar banho em rio, não. No river, não. Porque eu tenho medo de ter... Eu também gosto, não. River. Eu mas já tomei banho de river. Alguém já tomou banho de river? Alguém já foi no rio, river, e tomou um banho lá? Quem já foi? Eu. Meu pai tem um sítio, tem rio lá dentro. Tem river? E tem pescador. E você já entrou lá? Tem cobra. Você já entrou no river? Já! Olha aí, gostou? Quando faz churrasco lá, eu vou entrar lá e tem cobra. É, tem cobra, eu tenho medo. Próximo. Então, depois do river, nós temos o swamp. O que é o swamp, teacher? Swamp é o pântano. Pântano, Pântano dá a impressão de um lugar muito de medo, né? Cheio de cobra reta. Closer window. Swamp. Vamos falar então próximo. Seven. Esse aí, pessoal, eu queria, ó. Eu queria conhecer o Seven. Volcano. Volcano. Vamos falar? Volcano. Volcano. O que é um volcano? Volcano é um vulcão. Eu queria conhecer um volcano de perto. Eu queria se eu tenho coragem. Se eu chegar perto, eu já estaria preso, já um calor. Ixi, mas deve ser legal. Eu vi, não sei se vocês assistiram. Já está um calor medonho, imagina no vulcão. Pois é, no vulcão. Quem não assistiu, assiste aí o Richard Ramon, sei lá. Tem o canal dele no YouTube. Tia, o Richard que pega os animais, os bichos, ele vai visitar um vulcano. Ele vai até lá. E é lindo, tia. Pessoal. Ele mostra o vulcano de perto, como é que tia, é. Posso falar uma coisa? Oi. Sabia que dá pra fazer esqui no vulcão? Eita, sério? Tem gente lá, colocou os parques mais medonhos. É mentira, o pessoal fazendo esqui no vulcão. Intermedio, o vulcão solta fogo. Se for dentro do vulcão, se tu morre na hora. Agora vamos continuar. Depois
vocês falam mais. O último aqui, então, depois é o Volcano. E, finalmente, depois do Volcano, eu estou sempre repetindo Volcano para vocês lembrarem da pronúncia, que eu vou já perguntar para ver se vocês estavam atentos. Como pronúncia? Volcano. Tem agora o number 8, que é a Waterfall. É bom, hein? Waterfall. Waterfall. O que, que é uma waterfall? É uma cachoeira. Quem já foi em waterfall? Quem já foi? Já viu eu uma waterfall? Eu já fui imagina da barragem, mas parece a cachoeira, não sei lá. Tia, eu já fui para cair na rua. Tia, qual é o nome do canal? Oi? Como é o nome do canal? Canal? Richard Rasmussen, eu acho. Deixa eu colocar aqui no Richard. Eu não sei se é Rasmussen, alguma coisa assim. Digite alguma coisa assim e ele, você vai ver a viagem dele até o Volcano. Ele vai mostrar. É um cara que tem uma foto. Muito bem. Agora, pessoal, desliguem os microfones. Eu vou falar pela última vez o nome de cada um. Prestem muita atenção, fiquem ligados na pronúncia, que aí depois eu vou perguntar quem sabe a pronúncia de cada um, tá bom? Então, vou repetir. O number one, cave. Number two, é a glacier. Number three, jungle. Number four, ocean. Number five, river. Six, swamp. Seven, volcano. And number eight, waterfall. Gente, o number one, qual que é o number one? Quem sabe falar o number one? É a cabana de gelo. Não, em inglês. O nome em inglês é? Ou então você fala cave. Muito bem, cave. Number two. Glacier. Glacier, isso. O number three, pessoal, qual que é? Jungle. Number four. Qual é o number four? River. Não, só. Eu tô falando uma língua. Ocean. Aê, arrasou. Number five. River, isso. Number six. Swamp, isso mesmo. Number seven. Volcano, isso, volcano. E a última, number eight? Waterfall. Aê, waterfall. Só que prestem muito bem atenção. Tem dois lugares aí que são a pegadinha para vocês. Tem dois lugares que estão aí de enchidos. É o vulcão cachoeira. Vulcão cachoeira. Pessoal, o vulcão é cachoeira. O vulcão Não, presta atenção. Deixa eu fazer a pergunta primeiro. Aí depois vocês vão responder. Nem perguntei. Deixa eu perguntar. Tem dois lugares aí que estão enxeridos. São de enxeridos. Eles não pertencem à Iceland. Não pertencem a esse país da Islândia. Não pertencem à Iceland de jeito nenhum. Eles estão de enxeridos. Vocês vão ouvir o que eu vou ler. Depois de vocês ouvirem o que eu vou ler, vocês vão tentar adivinhar quais são os dois lugares que não tem aí, que estão de enxeridos aqui, que não fazem parte da Iceland. Vocês vão marcar com X, tá? Então, eu vou ler, prestem bem atenção na leitura, que na leitura tem dicas de quais são esses lugares que não pertencem ao país Iceland. Então, limpem os ouvidos afiados, muito atentos. Levantem os ouvidos que eu vou começar a leitura agora, prestem atenção. Olá. Iceland is a great country.
is in the North Atlantic and Arctic Oceans. There are many places. Tem muitos places lá. You can visit glaciers, climb a volcano, explore caves. You can see rivers, waterfalls. But you can't, no. You can't swim, no swim. And you can't dive. Não dá para mergulhar, you can't dive because the water is freezing. Porque a água é bem gelada. Pessoal, falem para mim, o que não é possível fazer? O que não é possível fazer lá na Iceland que eu acabei de ler? Alguém entendeu? Mergulhar na glaciante. Swim. Tá. Mergulhar onde? Mergulhar. Você não pode mergulhar. You can't swim. Na onde? Na waterfall. In the waterfall. Você não pode mergulhar na waterfalls, ou seja, lá na cachoeira não dá para mergulhar. Por quê? Porque a água é muito gelada. Vocês vão morrer de frio. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão marcar aqui, ó, a questão 2, ó, a questão 2, tá vendo a questão 2? Vocês vão marcar na página 71, questão 2, vocês vão marcar com um X o que não dá para fazer lá. O que não dá para fazer lá? Swim in the waterfalls. Não dá para poder para nadar lá na waterfalls porque é muito gelado. E os dois lugares que não tem lá. Os dois lugares que não tem lá, que eu não falei no áudio. Alguém lembra? Teve dois lugares que eu não falei no áudio. Jungle e Swamp. Hã? Jungle, isso mesmo. Eu não falei da Jungle quando eu li. Então, não tem Jungle lá. Marca com X a Jungle. E o outro, qual foi? Que eu não falei. Swamp. Então, eu não falei nem da Jungle e eu não falei também da Swamp. Então, marca com X nesses dois lugares. Esses dois lugares não existem lá. São pegadinhas. O que tem lá? Quando você for um dia lá no Iceland, você vai ver a cave, glacier, o ocean, o river, o volcano. Vai ver o volcano. Tem volcano lá, sim. E vai ver o waterfall, mas não vai ver jungle. Jungle tem aqui no Brasil. Aqui nós temos jungle demais. E nós temos swamp. Nós temos pântano, sim, aqui no Brasil. Em Brasil. Mas não tem lá. Agora eu vou fazer uma outra pergunta para vocês. Vocês acham que existe? Eu vou ler. A pergunta está aqui no livro, ó, bem aqui embaixo, ó, na página 71. Aqui embaixo, aqui. Então, a pergunta é, are there submarine volcanoes? Vocês acham que existem vulcanos submarinos? Yes or no? Submarine volcanoes. Quem acha que existe, vai pegar um sticker, um adesivo que está lá na página 125, quem acha que tem submarine volcanoes, vulcano submarino? Pega o adesivo da página 125 e cola aqui nesse oceano aqui, nesse ocean aqui, tá bom? Quem acha que não tem, não cola. Só vai colar quem acha que existe sim um submarine volcano. Será que existe, pessoal? A gente vai descobrir depois, não vai ser hoje a resposta. Então, quem acha, pode ir lá pegar o sticker da página 125. Ai, mesmo, existe. Peguem o sticker da 125. Quem acha? Quem não acha, fica na sua. Não fala nada e não cola nada. Eu vou dar um tempinho para quem... Um minutinho para acharem a página e colar. Ô, tia. Oi. Assim, ó. Assim? Oi?
é assim? Deixa eu ver, peraí. Quem tá falando? Deixa eu olhar aqui a câmera. Isso, você vai colar aí mesmo. Se você acha que existe, pode colar aí, tá certinho? Pessoal, deixa eu ver aqui até que horas vai essa aula para não passar muito do tempo. 9h50. Já está 9h50? Ah, então dá tempo, graças a Deus. Vamos então virar a página, que a gente vai ver coisas que a gente pode fazer também quando a gente estiver passeando nesses lugares. A gente vai ver alguns verbos aqui de passeio, de atividades, e eu vou perguntar a cada um se alguém sabe fazer isso, se alguém tem coragem de fazer, se alguém já fez, eu vou saber. Vão lá para a page 72, que é a página 72. Abram na page 72, 72. E o que vocês vão primeiro, a gente vai primeiro ler verbo por verbo, tá? Eu vou explicar um por um. Não, então, a questão 5 da 72. Olha o que esse pessoal está fazendo no primeiro quadradinho. O que eles estão fazendo? Dá uma olhada aí. Não, não é para esmurrar a câmera, não. Não é para esmurrar a câmera, não, Neto. É para olhar lá na página 72. Que página? A primeira página 72. A questão 5, olhem lá. O exercício 5, o que que esse pessoal tá fazendo na primeira figura? Olha lá, quem sabe? Subindo a montanha. Isso mesmo. Então vamos aprender como é que fala subir. Subir é climb. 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 Subir é climb. Vamos falar climb. Oi. Aula acaba 9h40, 9h50 é da outra aula que já vai começar. Senhora, deixa mesmo. Deixa eu olhar aqui meu horário. Só um minuto. Tia, eu tô dividindo a tela. Eu tô olhando a agenda aqui. Não, é 9h50. É, Clive. Pessoal, o number one é climb, certo? Climb é subir. O que que a gente sobe? Dê uma olhada aqui nas letras. Vocês estão vendo que tem algumas letras aqui embaixo? Eu sei. Aqui embaixo tem a letra A, cave. É subir uma caverna? Climb a cave? Não dá certo, né? A B, climb a river. É possível subir um rio? Climb a river? É possível subir o rio? Climb a river? Não. A letra C, ó. Climb a volcano. Dá pra subir o volcano? Dá pra subir no volcano, porque ele é alto. Então, o número 1 é a letra C. Number 1, a letra C. O number 2. Number 2 tá cross. O que que é cross? Cross é atravessar. Cross. O que que a gente atravessa, pessoal? Cross a cave. Sim. A river. Isso mesmo. Cross a river. Então, no number 2, você vai colocar a letra B. We cross a river. E já vai cortando aí o river da parada, que ele não vai entrar mais. O number 3. Number 3 é dive. Dive é o quê? Dive é mergulhar. Mergulhar. O que que a gente dive? Dive a cave? Dive a glacier? Dive in the jungle? Dive in the ocean? Dive through the swamp? Ou dive under the waterfall? Qual é a letra? Onde é que a gente dive? Hã? D. Letra D? In the ocean. In the ocean. Letra F. We dive in the ocean. Então, coloca F no number 3, F. Number 4 é explore. Explore. Gente, explore é explorar. O que que a gente explore, pessoal?
A cave. A cave, isso, explora a cave. Então, number four é a letra A. Coloquem a letra A aí no number four. Vamos continuar. Number five. Number five é hike. Pessoal, hike é... O que que é hike? É você fazer trilha. Hike. É a trilha. Onde que a gente faz a hike? Hike... In the jungle. In the jungle. Aê, in the jungle. Então, number five, letra I. Hike in the jungle. Agora o number six. Sail. Sail, pessoal. O que que é sail? Sail é navegar. Emma. Onde é que é? Navegar, é andar de barco. Onde que é? Você. A Glacier. É, through a Sempre. Anda o waterfall. Glacier. Olha, navegar, a gente pode andar de barco no Glacier, será? O Glacier, ele é muito, muito duro para andar de barco, só se quebrar o gelo. Pense em outro lugar aí. Só pode ser, então, waterfall. É possível, pessoal, é possível sim a waterfall, mas não tá errado, tá? Não tá errado. Mas, é... Como vai, a waterfall vai aparecer em uma outra questão, vocês vão colocar o sail through a swamp. Through a swamp, que é a letra D, a letra G, letra D. Por quê? Porque lá é um pântano. O pântano tem o quê? Tem um riozinho, tem um river. Que aí ele pode nadar lá no swamp. Eu vou entender a 4. E agora a gente vai pro 7. Tá fácil, só faltou duas. Swim... Swim, onde é que a gente nada, pessoal? Só tem duas opções. A Glacier ou Waterfall? A Glacier é mais ou menos. A Waterfall, nunca. A Underwaterfall. É possível nadar onde? Anda Waterfall. A Glacier é muito gelado e a pessoa não nada lá, não. É só quando cai por acidente. Então, o number 7 vai ser a letra 8, letra H. Swim under waterfall. E, finalmente, o number 8. Claro que o que sobrou, visit. O que, que a gente visita, pessoal? Visit. We visit a glacier. Yes, visit a glacier. Tá certo? Pois bem... Então, vamos lá. Agora eu vou... Quero ouvir a pronúncia de vocês. Quero ver se vocês estão detonando mesmo. Eu vou ler mais uma vez o número 1, o 2, o 3, e vocês vão repetir a pronúncia de cada um. Então, a primeira atividade aqui, no number 1, é climb. Climb. Number 1, climb. Number 2, cross. Cross. Number 3, dive, pessoal. Dive, mergulhar é dive. Number 5, explore. Explore, que é explorar. Number 5, hike. Hike, hike, fazer trilha. 6, sail. Sail, sail, que é navegar. 7, swim. Swim. E a number 8 é visit. Visit. Quero ver como vocês estão de pronúncia. O number one é o quê? Quem sabe? Climb. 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 Repitam. Climb. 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 Number two. Number two é o quê? Cross. Isso. Number three. Dive. Claro. Four. Explore. Yes, explores. Five. Five. Hike. Excellent. Number six. Sail. Ó, arrasaram. Number seven. Swim. Isso. E a última? Number eight. Visit. Visit.
Muito bem, agora a pergunta que não quer calar, a pergunta que não quer calar de jeito nenhum. O que vocês gostariam de fazer dessas atividades aí? Vocês nunca fizeram. Eu gostaria, vou falar comigo, eu gostaria de fazer, sabe o quê? Visit the glacier. Visit a glacier. Eu quero subir no vulcão e também... E vocês? Tia, o que nós vamos fazer na ceia? Tia, o que que nós vamos fazer na ceia? Não é para fazer as seis hoje, não. Não é para fazer as seis agora, não, tá bom? Eu não vou passar porque não vai dar tempo, tá certo? Então, pessoal, deixa eu perguntar um por um aqui. Quem tá com o nome de Itachi Uchi? Menina, que nome é esse? Itachi Uchihai. O que é isso? Não, a Seis não vai fazer hoje. Quem tá com esse nome diferente? De videogame, parece, sei lá. Nome japonês. Quem é? Quem é? Eu sou do quarto ano. Tia, é Itachi Uchila Iti, é? É, quem é? Eu acho que ela é a Hilária ou é a Martina. Ou é a Hilária ou a Martina, porque elas gostam do Michel. Liga aí o microfone, quem é? Quem é essa pessoa? O Chuchu é o do Naruto. Quem é essa pessoa? Bom, a pessoa não ligou o microfone, deve estar com problema no microfone. O Adrian, quem é a Adria Luciana? Quem tá com o nome de Adria Luciana? Eu vou falar aqui. Eu acho que é o irmão da Layara. Adria Luciana. Pronto. Quem é o Adria Luciana? Fala como é seu nome. Luiz Ricardo, tia. A senhora me conhece. Pronto, né? Luiz Ricardo. Qual dessas atividades você gostaria de fazer? Liga aí para mim o microfone. Eu queria explorar na selva, né? Explore to the jungle, né? Explore the jungle. Legal, legal, legal mesmo. Ana Flávia, quem tá com o nome de Ana Flávia? Liga o microfone. Quem tá com o nome de Ana Flávia? Não dá para ligar o microfone. Então, vou mudar. Quem tá com o nome de Anderson Muniz? Anderson Muniz. Eu, tia. O Gabriel. Gabriel? Não, Gabriel não, é a Ana Clara. Deixa ela falar. Quem é? Ana Clara. Ana Clara, fala pra mim. Qual dessas atividades você gostaria de fazer? Eu gostaria de fazer a dive. Dive in the ocean? Sim. Ó, corajosa. Pensa na menina corajosa. Isso aí que eu não gostaria, que eu teria medo. Dive de hoje? muito bem. Gostei da coragem, hein? Arthur Moura. Quem é que tá com o nome de Arthur Moura? É o Arthur Moura mesmo? Opa, saiu. Clara Games. Quem tá com o nome de Clara Games? Clara Games. É a Maria Clara, tia. Maria Clara... Tá podendo falar? Tá podendo ligar o microfone, Maria Clara? Eu acho que não, né? Tá desligado. Vamos para outra. Cris Dourado. Quem tá com o nome de Cris Dourado? João Arthur. José Arthur? João Arthur. João Arthur. Ah, Cris Dourado. Ele não pode ligar. Também não pode ligar, João Arthur. Então, vou mudar aqui. Elaine Araújo. Quem tá com o nome de Elaine Araújo? Eu, tio, Isaías. Isaías, o que, que você gostaria de fazer, Isaías, daqui? Eu acho que o da caverna. Explore Cave. É isso? Explore a Cave? É. Então, fala comigo. Explore a Cave. Explore a Cave. Agora, mais uma pessoa, a última de hoje, que eu vou perguntar. Gustavo, Gustavo. Liga o microfone, Gustavo. Gustavo, oi, tia. Que você gostaria de fazer, Gustavo? Eu queria navegar, sail. Sail? Sail in the ocean ou sail in the swamp?
Suena. Oh, muito bem, corajoso também. Tenho medo também, tenho medo do barco virar. Bom, pessoal, por hoje é só. Próxima aula a gente faz a questão 6, tá? Não fiquem preocupados com a questão 6. Bye, bye. Bye, bye para o quarto ano 1 manhã. Se você é do quarto ano 2 manhã, a gente vai continuar, vai começar a aula agora do quarto ano 2 manhã, tá certo? Então, pessoal do quarto ano 1, bye, bye. See you. Bye, bye. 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 Vou começar agora com o quarto ano 2. Bye. Bye, bye. Bye, bye. Só vai ficar quem é do quarto ano 2, tá? Bye, Gustavo. E eu sou do quarto ano 2. Você ainda não assistiu. Você entrou depois, né? Você vai assistir a aula. Sim. Do. Você não... Tá, então você fica aí que parece que você entrou no final da outra aula. Então você vai ficar. Oi, good morning, José Maria Neto. A nossa aula está marcada para 9h50, mas eu vou esperar até 9h55, 5 minutos, para todo mundo chegar. Good morning para quem está entrando agora. A gente está aguardando só uns minutinhos para todo mundo chegar, tá bom? Good morning, students. Falta apenas um minuto para a gente começar a nossa aula. Eu vou interromper a gravação aqui do quarto passado. Começar uma nova gravação.